Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje com muito sol, o dia tá lindo e eu vou mostrar pra vocês o Bryant Park e a Biblioteca Pública de Nova York. Bora lá! O Bryant Park é um parque público de 39 mil metros quadrados e está localizado entre a rua 40 e 42 na 5ª Avenida aqui de Manhattan. Em dias de calor, não é verão ainda, mas tá bem sol e o dia tá bem bonito aqui. É normal ver o parque lotado, a área de convivência dele é muito grande, disponibiliza várias cadeiras, várias mesas. Aqui vocês conseguem ver gente trabalhando, gente turistando, pessoas comendo, pessoas apenas sentadas, desfrutando do visual, que é muito bonito, diga-se de passagem. Então é um parque imperdível na sua visita aqui em Nova York. A parte leste do Bryant Park é onde está ocupada a principal filial da Biblioteca Pública de Nova York. E a parte oeste, que é onde fica o gramado do parque, está em cima da estrutura subterrânea de acervos de livros da biblioteca. O parque também faz parte da Lista Nacional de Lugares Históricos e é um marco designado aqui da cidade de Nova York. É a principal ponte do parque, fica bem na entrada dele, foi inaugurado em 1913 e aqui eles coletam de 3 a 4 mil dólares por ano de moedas que são jogadas aqui no pé da ponte. O Bryant Park libera esse gramado para você ir até lá, estender uma canga, ficar ali tranquilo o dia inteiro, fazendo um piquenique, porém essa época não tá liberado porque eles estão fazendo uma manutenção aqui no gramado, então por isso que tá todo mundo sentado apenas em volta. Como eu falei pra vocês, aqui tem pessoas comendo, tem pessoas trabalhando, tem pessoas apenas conversando, turistando. Aqui tem de tudo. Esse é o carrossel do Bryant Park. Ele foi inaugurado em 2002 e custa 3 dólares cada volta dele. Como Nova York é conhecida como a selva de pedra, é uma cidade muito comercial, com muitos prédios, é normal aqui na cidade ter vários parques como o Bryant Park espalhados. São parques todos públicos, todos abertos ao público, então você pode chegar, você pode desfrutar. Então esse é realmente um conselho que eu dou pra vocês, um conselho turístico. Visitem todos os parques que vocês puderem aqui de Nova York, porque são parques muito bonitos, são parques todos muito dinâmicos, tem muitas coisas para fazer, então realmente aproveitem os parques de Nova York quando vocês estiverem aqui na cidade. A Biblioteca Municipal de Nova York fica localizada bem ao leste do Bryant Park. Vou levar vocês lá comigo. Bora? We'll be right back.
Inaugurada em 1895, essa biblioteca é uma instituição privada, gerida de forma independente e sem fins lucrativos. Para entrar é totalmente gratuito, só ficar atento aos horários de funcionamento. Qualquer pessoa pode usar os acervos da biblioteca, tanto os computadores disponíveis lá dentro, quanto os livros. Você só precisa fazer um cadastro simples e turista também pode, é só apresentar o passaporte. E bom, como ela é uma biblioteca, tem pessoas lá dentro estudando, fazendo pesquisas, tem pessoas lendo, tem muito turista também, é primordial fazer silêncio lá dentro. Então a partir de agora eu vou mostrar bastante pra vocês e falar um pouquinho menos, ok? Bora lá conhecer essa biblioteca que ela é linda! Gente, estar aqui dentro é a mesma coisa de estar dentro de um castelo. É tudo muito lindo, muito lindo. Vou tentar mostrar ao máximo pra vocês o tanto que é bonito esse lugar. Esse corredor, ele conta um pouquinho da história da biblioteca. Como tudo começou, como foi os detalhes da construção. É como se fosse uma linha do tempo. Vale muito a pena conhecer essa quadra maravilhosa que é o Bryant Park, junto com a Biblioteca Pública aqui de Nova York. Deixem um likezinho, se inscrevam no canal, comentem aqui embaixo o que vocês querem ver aqui da cidade, que eu vou trazer tudo pra vocês. E até a próxima semana!